Reflexão para a minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Dois irmãos que moravam em fazendas vizinhas, separadas apenas por um riacho, entraram em conflito. Foi a primeira grande desavença em toda uma vida de trabalho lado a lado. Mas agora tudo havia mudado. O que começou com um pequeno mal-entendido, finalmente explodiu numa troca de palavras ríspidas, seguidas por semanas de total silêncio. Numa manhã, o irmão mais velho ouviu bater a sua porta. "Estou procurando trabalho", disse ele. "Talvez você tenha algum serviço para mim." "Sim", disse o fazendeiro. "Claro, vê aquela fazenda além do riacho? É do meu vizinho. Na realidade, do meu irmão, e ele é meu irmão mais novo. Nós brigamos e não posso suportá-lo. Vê aquela pilha de madeira ali no celeiro? Pois use para construir uma cerca bem alta." "Acho que entendi a situação", disse o carpinteiro. "Mostre-me onde estão a pá e os pregos." O irmão mais velho entregou o material e foi para a cidade. O homem ficou ali cortando, medindo, trabalhou o dia inteiro. Quando o fazendeiro chegou, não acreditou no que viu. Em vez de cerca, ele fez uma ponte. E uma ponte foi construída ali, ligando as duas margens do riacho. Era um belo trabalho. Mas o fazendeiro ficou enfurecido e falou: "Você foi atrevido em construir essa ponte, depois de tudo que lhe contei." Mas as surpresas não pararam por aí. Ao olhar novamente para a ponte, viu seu irmão se aproximando de braços abertos. E por um instante permaneceu imóvel ao lado do rio. O irmão mais novo então falou: "Você realmente foi muito amigo construindo essa ponte, mesmo depois do que eu lhe disse." De repente, num só impulso, o irmão mais velho correu na direção do outro e abraçaram-se chorando no meio da ponte. O carpinteiro que fez o trabalho partiu com sua caixa de ferramentas. "Espere, fique nervoso." O carpinteiro que fez o trabalho partiu com sua caixa de ferramenta. "Espere, fique conosco, tenho outros trabalhos para você." E o carpinteiro respondeu: "Eu adoraria, mas tenho outras pontes a construir." Já pensou como as coisas seriam mais fáceis se parássemos de construir cercas
e muros e passássemos a construir pontes? Amados ouvintes, amados irmãos, que nos ouve todas as semanas aqui por este canal, ao lermos esta memorável história, muito conhecida de todos, nós podemos tirar daqui uma grande reflexão. Primeiro, que o livro de Malaquias foi uma grande ponte ligando o Velho Testamento ao Novo Testamento. Aquele povo do Velho Testamento eram e são nossos irmãos judeus, que não se combinavam com gentios e nem mesmo samaritanos. Mas no livro de Malaquias foi uma ponte e foi construída uma ponte para o Novo Testamento. Quando então nós deparamos com um homem, com um irmão, com um amigo, com um companheiro chamado Senhor Jesus Cristo, que veio de encontro aos judeus, veio de encontro aos seus. Os seus não o receberam, mas a Bíblia diz que todos que o receberam, ele deu-lhes o poder de serem chamados filhos de Deus. Jesus construiu uma ponte entre o Velho Testamento e o Novo Testamento, e nesta ponte ela foi construída sobre as bases da graça e do sangue. A água da palavra, o sangue e a graça foram as bases da construção desta ponte. E desde então, desde a raça caída de Adão até o Apocalipse, nós temos pontes para atravessar todos os rios, credos, dogmas, crenças. Jesus foi o único homem que uniu todas as crenças, todos os homens, todas as etnias. Jesus é o único homem que pode unir casamentos, pois ele constrói pontes e pontes muito seguras. Jesus é o único homem que pode unir homens com outros homens. Não há no mundo inteiro nenhum homem que concorde 100% com outro homem. Não há no mundo inteiro nenhum homem que tenha o mesmo polegar ou igual, semelhante. Deus fez todos em sua especialidade, por seu trabalho manual, porém, com diversidade. Mas ele, ao ver o homem degladiando um com o outro, ele construiu uma ponte lá no Calvário. Aquela cruz ali no Calvário foi uma ponte entre o homem mau ao homem bom. Aquela cruz ali no Calvário foi uma ponte entre o pecador e o salvo. Aquela cruz ali no Calvário foi uma ponte entre o juízo, do qual todos nós estávamos destinados, a graça suprema, a salvação, a redenção. Ó meu amigo, ó meu ouvinte, se tão somente você confiar nesse Deus, você pode atravessar pelas pontes que ele colocar diante de você, pois elas jamais ruirão. As pontes que os homens constroem podem ruir, por mais seguras que sejam, mas a ponte que Jesus Cristo construiu lá no Calvário, ela jamais ruirá, ela é perene e ela é permanente. A cruz do Calvário uniu o homem pecador ao homem justificado e santo. Que Deus te abençoe com esta reflexão. Ame alguém nesta manhã, ame alguém neste dia. Fale boas coisas até mesmo dos seus inimigos. Fale boas coisas até mesmo daqueles que lhe aborrecem. Ore por quem lhe persegue, e você estará construindo ponte
entre eles e você. E certamente Jesus Cristo vos abraçará bem no meio desta ponte. Faça uma ponte entre seu marido. Faça uma ponte entre sua esposa. Faça uma ponte entre aqueles que lhe rodeiam. Uma ponte onde vocês podem ir e virem, fluírem livremente nos lares, na igreja, na congregação. Em nome de Jesus Cristo, que essa reflexão te abençoe grandemente, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que renovam minhas forças.
Sou em ar.